Olha aqui, gente, o estudante picado por uma cobra naja, que é uma das mais venenosas do mundo, você tem acompanhado esse caso junto com a gente aqui no Fala Brasil, recebeu alta e deve agora ser ouvido pela polícia nesta semana. Essa história tem dado o que falar, hein, Zucatelli? A cada dia aumentam as suspeitas de que ele tenha, sim, ligação com uma rede de tráfico internacional de animais. O estudante Pedro Henrique Santos é peça-chave para uma investigação policial. Depois de 6 dias internado por ter sido picado por uma cobra, ele recebeu alta nesta segunda-feira. A suspeita é a de que Pedro esteja envolvido num grupo ilegal de pesquisas de animais exóticos. Pedro Henrique foi multado pelo IBAMA em R$ 2.000, já que não tinha a documentação necessária para a criação da cobra naja. Depois do acidente com ele, as autoridades encontraram diversos animais proibidos em endereços do Distrito Federal. É muito comum para essas pessoas que têm cobras não terem só uma ou duas ou três. Elas acabam adquirindo várias espécies dessas cobras. Pelas contas da polícia, 28 cobras foram apreendidas no Distrito Federal desde o dia 7 de julho, quando Pedro Henrique foi picado pela naja. E as investigações continuam. A polícia quer ouvir o depoimento do estudante para saber de onde as serpentes vieram. Também quer confirmar se ele foi mesmo picado em casa. E nesse caso, por que teria sido levado para um hospital distante 40 minutos de onde estava? Todas essas informações vão ajudar a esclarecer se existe uma quadrilha especializada no tráfico de animais aqui no DF. Depois de picar o estudante, a cobra naja teria sido escondida por um amigo de Pedro Henrique e só foi encontrada 2 dias depois. Num imóvel da família do estudante, a polícia encontrou outra cobra. Para os investigadores, há indícios de que havia reprodução dos animais em cativeiro. Há suspeitas, então, de que esse grupo de estudantes e possivelmente traficantes de animais pudessem, então, estar fazendo qualquer tipo de pesquisa ilegal naquele local com esses animais. No fim de semana, 3 tubarões, 1 lagarto, 1 moreia e mais 7 serpentes foram encontrados em Vicente Pires, a 15 quilômetros do centro de Brasília. Todos em situação de maus tratos e guardados em recipientes para serem vendidos.